Parábola. Narrativa alegórica que tem por objetivo transmitir uma mensagem de maneira indireta, usando como recurso a analogia ou a comparação. Narrativa alegórica que transmite preceitos morais ou religiosos, comum nas escrituras sagradas. Lugar geométrico, dois pontos em um plano, cujas distâncias a um ponto fixo e uma reta fixa são idênticas. Simplificando, parábola é uma pequena narrativa que usa alegorias para transmitir uma lição moral. As parábolas são muito comuns na literatura oriental e consistem em histórias que pretendem trazer algum ensinamento de vida. Possuem simbolismo, onde cada elemento da história tem um significado específico. Algumas das parábolas mais famosas são as parábolas bíblicas, especificamente as parábolas de Jesus, que eram histórias com elementos comuns da cultura daquele tempo, que tinham como objetivo ensinar coisas sobre o reino de Deus. No contexto da matemática, mais concretamente da geometria analítica, uma parábola consiste em uma curva plana aberta, onde se verifica uma simetria axial. Na parábola, os pontos estão à mesma distância do foco, um ponto fixo, e de uma reta, conhecido como diretriz. Mais um vídeo gotinha de português do canal Help Tutoriais.